E aí, pessoal, tudo bom? Aqui é a Anissa do Que Tal Idiomas e hoje a gente vai falar sobre as cinco maiores artilheiras na história da Copa do Mundo Feminina. Hoje a gente vai começar falando sobre Bettina Wiegmann, meio-campista alemã, e ela tem 11 gols marcados pela seleção alemã na história da Copa. Ela jogou pela seleção alemã de 89 a 2003 e marcou 51 gols em 154 partidas pela seleção alemã. Ela disputou as Copas de 91, 95, 99 e 2003, onde ela foi campeã. E ainda tem duas Olimpíadas, a de 96 e a de 2000. A quarta maior artilheira da Copa é Sun Wen, também com 11 gols, e ela era capitã da seleção chinesa. Jogou entre 90 e 2006 e marcou 106 gols em 152 partidas oficiais. Em 2002, a Sun Wen e Michelle Akers, uma americana, dividiram o prêmio de jogadoras do século. Lá em 99, quando ela disputou a Copa, ela venceu o prêmio de Bola de Ouro, que foi dividida com Cici, uma brasileira, e a Chuteira de Ouro também, e é considerada uma das maiores jogadoras de todos os tempos. A terceira maior artilheira é a Michelle Akers, com 12 gols, americana, também considerada uma das maiores. E ela defendeu a seleção americana de 85 a 2000, ela jogou um monte. Marcou 107 gols em 155 partidas. Foi campeã em 99 e em 91. E em 91 ganhou a Chuteira de Ouro. A terceira maior artilheira é Abby Wambach, com 14 gols, uma americana. E ela defendeu a seleção dos Estados Unidos entre 2001 e 2015. Ela marcou 184 jogos em 256 partidas. Ela tem o recorde de mais gols marcados em partidas internacionais com a camisa da seleção. Em todos os tempos, entre homem, mulher, cachorro, papagaio e periquito, ninguém mais fez gol do que ela. Ela já disputou quatro Copas. A de 2003, 2007, 2011 e 2015, quando foi campeã. E tem duas medalhas de ouro das Olimpíadas em 2004 e em 2012. A segunda é Brigitte Prinz, com 14 gols, uma alemã, que defendeu a seleção entre 94 e 2011. Foi campeã do mundo duas vezes, em 2003 e 2007, tem três bronzes olímpicos. Ela marcou 128 gols em 214 partidas jogadas. Atualmente, ela trabalha como psicóloga no time do Hoffenheim, lá na Alemanha. E a maior de todos os tempos. Atenção, edição, faz alguma coisa. É a Martola, a nossa Marta, maravilhosa, incrível, com 15 gols marcados, que é considerada a maior de todos os tempos. E a gente não pode negar. Inclusive, o próprio Pelé deu o apelido a ela de Pelé de Saias, que eu acho que ela devia ser Marta mesmo, no caso. E ela começou na seleção em 2002 e ainda defende, já jogou 133 partidas, fez 110 gols. Ela já ganhou não uma, não duas, não três, não quatro, não cinco, mas seis vezes o prêmio de melhor do mundo. Não é qualquer coisa não, minha gente. É muita coisa isso aí, viu? É muita coisa isso mesmo. E aí ela tem duas pratas olímpicas e tem as disputas da Copa. E é a maior de todos os tempos, e é isso que importa. Então é isso, galera. Se gostou, curte aí e tchau pra vocês. Até a próxima.